do Senhor, que vem sobre a terra, inunda meu ser, permanece em nós. Meus irmãos e minhas irmãs, nesta noite santa em que nosso Senhor Jesus Cristo passou da morte à vida, a Santa Mãe Igreja convida os seus filhos e filhas, dispersos por toda a terra, a se reunirem em vigília e oração. Se comemorarmos a Páscoa do Senhor, ouvindo a sua palavra e celebrando os seus mistérios, podemos ter a firme esperança de participar do seu triunfo sobre a morte e de sua vida em Deus. Bendito seja Deus que reuniu no amor de Cristo. Oremos. Ó Deus, que pelo vosso Filho trouxestes aqueles que creem o clarão da vossa luz, santificai este fogo, envia teu Espírito, Senhor, e renova a face da terra. Envia teu Espírito, Senhor, E renova a face da terra. Concedei que a festa da Páscoa acenda em nós, em nossos corações, em nossas famílias, junto da juventude, da infância, de nossas comunidades, dos nossos lares, dos idosos e principalmente dos sofredores, o desejo do céu. Que todos nós, junto ao Cristo ressuscitado, possamos chegar purificados à festa da luz eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Luz do Senhor, que vem sobre a Terra, ilumina meu ser, permanece em nós. Ó luz do Senhor, que vem sobre a terra, ilumina meu ser, permanece em nós. Do Senhor, que vem sobre a terra, inunda meu ser, permanece em nós. Do Senhor, que vem sobre a terra, inunda meu ser, permanece em nós. Senhor, que vem sobre a terra, inunda meu ser, permanece em terra, inunda meu ser, permanece em nós. Cristo ontem e hoje, princípio e fim, Alfa e Ômega. A Ele a eternidade, o tempo, a glória e o poder, pelos séculos sem fim. Amém.